Com cartazes e carro de som, os trabalhadores e sindicatos do segmento de eventos e turismo direcionavam as reivindicações ao Paço Municipal. O que nós estamos pedindo aqui é o direito de voltar a trabalhar. Por que somente os eventos, não pode, prefeito? Já são meses sem trabalho, o que tem afetado toda uma cadeia produtiva. Se você pensar em uma festa, você já começa comprando sua roupa, pegando um táxi, ir por evento, pessoas já te recebem, fotógrafos, harmonização do espaço, um garçom já te recebe, então tem o buffet, você levanta para jantar, pessoas te servem, vai ao banheiro, pessoal da limpeza, tem o som, os DJs, depois artistas, enfim. É uma cadeia, se não for parar para pensar, é enorme. E esse pessoal está sem trabalhar. Praticamente tudo já voltou. Por quê? O que está acontecendo com Goiânia? O Thiago tem uma empresa que realiza eventos. Já está até pensando em ir para outra cidade para poder trabalhar. Se esse mês nós não conseguirmos avançar com a tratativa com a Prefeitura de Goiânia, a gente vai ser obrigado a aceitar convite de outro município. Que é uma pena, porque não existe lugar mais apropriado para fazer um evento de negócio que é Goiânia, no Centro de Convenções de Goiânia. De acordo com o sindicato, que representa o segmento de eventos, há hoje 40 mil autônomos sem trabalho e outros 1.000 produtores de eventos paralisados. E o prejuízo desses 7 meses de paralisação já chega a 15 bilhões de reais só em Goiânia. Situação que para o sindicato, que representa os trabalhadores do setor, já está insustentável. A gente está tentando ser ajudado à medida que pode, arrecadando alimentos, ajudando aqueles mais necessitados, mas está chegando um ponto que não está tendo mais de onde tirar. Então o que a gente pede é que volte esse mercado de eventos ao trabalho, à flexibilização, para que a gente tenha condição e dignidade de levar comida para a mesa. Que tipo de protocolo vocês estão trabalhando para garantir que essa flexibilização vai acontecer de forma segura? Todos os protocolos que estão previstos pela Organização Mundial da Saúde, utilização de máscara, álcool em gel, distanciamento, o contingente de pessoas dentro do estabelecimento reduzido com a capacidade total para que não haja essa aglomeração. Então, assim, toda essa responsabilidade e preocupação, porque ninguém quer que essa pandemia se alaste cada vez mais e que coloque como bode expiatório a parte dos eventos.